Nesse vídeo, nós vamos construir um osciloscópio no celular. No caso, nós vamos usar o celular Android, mas certamente possui opção para Apple também. Uma atenção é que nós vamos desenvolver as ponteiras para serem ligadas no microfone do celular. E a limitação deste que nós vamos construir é de até 12 volts. Podendo chegar um pouco mais, perto de 20 volts, vocês não vão ter problema. Mais que isso, eu não recomendo usar nesta forma de ponteiras que nós estamos montando. Então, neste caso, vocês podem dar uma olhada no outro vídeo de osciloscópio para ligar no PC, que as ponteiras, na teoria, funcionam também para o ser usado no celular. Claro que daí com a mudança do conector e também com a mudança dos resistores. Mas sem mais delongas, vamos dar uma olhada. A primeira coisa que a gente precisa olhar aqui é o detalhe do plug. Quando a gente trabalha num plug para celular, eu estou falando de um plug único que é microfone e saída de som. E o plug P3, que é aquele que tem quatro divisões, ele tem duas saídas de som, ele é estéreo a saída, o microfone é mono e tem mais o terra. Então o que a gente tem que cuidar é que nós vamos ali do lado esquerdo, né? Eu vou ter os dois canais, são os dois primeiros, o terra é o terceiro e o microfone é o último canal, a última divisão. Tem que ser assim. Tá, então esse é o plug P3, diferente do plug P2, que é o que se usava normalmente quando se tinha microfone e saída independente. Bom, e o circuito ele é muito simples. Ele é basicamente um resistor para reduzir a tensão de entrada e eu poder ler isso na frequência que o microfone entenda. Por isso que eu disse que é muito risco. Uma solução de proteção que a gente pode ter aqui era adicionar um zener de 3 volts para poder limitar a tensão que passa para o plug. E eu acho que é uma operação que vale a pena, só é claro, vai acabar cortando algum tipo de linha. Então é uma decisão que vocês têm que tomar, como segurança eu até recomendo. Eu estou usando uma combinação de 51R com 4,7K. Essa mudança aqui vocês podem fazer ir medindo com um multímetro para ver aquilo que a gente está perto de 3 volts, não deixar de passar de 3 volts a saída para o celular. Mas vocês podem mudar, vocês podem fazer um 2,2K com 20R, vocês podem usar um de 1K. Com um de 10K, inclusive era que eu estava usando no início, ele acabou gerando um pouco de distorção, eu reduzi. Aí sim, com um de 10K eu posso usar até 20 volts sem problema. Então, essa é a lógica, é um circuito muito simples e ele funciona relativamente bem. Não é um osciloscópio de verdade, não vai ter tudo que um osciloscópio tem, mas ele acho que ele atende um básico de onda ali, uma onda senoidal, uma onda quadrada, uma onda triangular. Ele vai conseguir pegar essas ondas mais básicas em frequências até relativamente altas. Então, vamos lá para a mesa, dá uma olhadinha como ele funciona e é só isso, é bem simples. O software que nós vamos baixar e vocês encontram lá na Google Play é o AR Oscilloscope. Basta procurar o que vocês acham. Existem inúmeros outros, mas eu recomendo este. E por fim, a parte de uma caneta, um pedacinho de fio rígido e uma garra de jacaré, a gente tem a ponteira do nosso osciloscópio. Basta colocar aqui dentro os resistores. Espero que vocês tenham gostado e valeu!